Onda con mamma. Mira aquí. Entonces tenemos un coagiduchi. Pei ora ma sende sigaki, no? Ma mira, en verdad, cu e mue, cu bota visa DJ, ting algo cu boca sa. Nanti un cos cu otro. Pero aquí nan tambe, nan tabe, se ta bisando bono cu bome, se tende que dao que mue. Botín cu tende que dao cu ne, paso, esa aquí ta mue tipo tribón. Mue de boy agua. Ei, mira que esa aquí no ta mue cu boca, boy barica. Pese a esta tipo tribón. Mue estilo Joss. Exactamente. Joss 1, Joss 2, Joss 3. Tranquilizado. Vete en el duchi. No está ayudando ahora aquí, mes. Atame con él aquí. Mes ahora, mientras comienza a ayudarlo, pasó de para atrás, bien delante, mientras va a escribir nombre de boca. Va a tener ribebela aquí. No está comisa así aquí ahora. Tubu Miguel. No. Federico. No, no, no. Es mi nombre Federico Miguel Tubu. Así ne. Así no escribe su nombre. Alicán Federico Miguel Tubu. Misa, Michon. ¿Para qué le está idiota? No está. Misa. Pero Miguel Men fe, comisa men, como avisaba, comité escribe su nombre de para atrás, bien delante. Ah, bueno, ¿qué pasó con Ambo Alto? Sì. Ah, well, ribebella qui, mi sei scrivendo anni per atrás, vieni avanti. Perché non ha molto. Signora, ora mi muoio qui, sta si cosa la ghi. Passo, è buono di incontri per atrás. Vieni avanti. Ah, sì, no. Sì, sì, sì. No, a me pensa, se non posso ora, vi ha passato come vai, se con altro vieni come conosce, la raga mi mi scrivi tu. Normal maneira me se esquibe, não? Caminda babaye, na cadeira bom meu espírito. Até com até botar o ela da missa. Porque vender me meu espírito. Na cadeira bom espírito de um mundo na roia atrás. Vou conhecer monje? Sim. Até. Mas foi na verdade. Ah, well. Ai, não. Incrível. Você está a pensar com essa maneira, tá? Ai, não. Vou conhecer Laio, Lionel. Ah, Laio, sim, sim. Laio também é pastor, não? Então é um amigo fiel de confiança de casa, aceita Laio. Sim, Laio. Oh, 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 oh. Tranquilizado. Jai, Jai, tranquilizado. Resto, Jai. Resto, vai tenere, Jai? Tranquilizzavo. Pa sopra, mi ti spiega, boietto, pa. Va tenere? Signora, se mi fa favore, Sinta. Sì. Sinta, pa sopra, bota quella, non ti si può nettare nada. Va, mira, come a poner rabbia? O sa di com? Pa sopra, bota pesa, ta Sinta qui, ta tratta na gaia nostra. Cammin da bossa, ma c'è buon con noi, sta virando, tu recosna, perdata. Passou a boçar uma chabon com o Lionel, um tanungum amiguicas. Se não, Lionel tá bom amante. Bota sale com o Lionel. Asta bota dormir com ele. Se ofna. Se ofna. Ua, eike lec nada. Eike lec nada. Lo que bota assim, não tem nome de fama. É só. Vou de vergonha. Hasta orcanti su nombre. A ver, ahora mi casada por comer su nombre. No compara. Please. No compara. Por su cabaico burrico no te mes un paso, ni mes un dominio. Cha. Ni mes un grito. Por su cabaico te grita. Cuando burrico te grita. Bota um pó seco com molina sem pipa! Ai não! Ai não, Romano, de quanto tem um papo assim na cumi? Tá bom, tá uela? Você sabe como, né? Não? Passou a botar beijo, tá tratando a ganhar nós, não assim assim, mas. Entende? Assim, meu favor. Então, lá, não siga pra nos ajudar. Bom? Bota o ele, tá despedindo. Tá saindo.
tranquilizabu. Buon ricamina, Jai. Jai, abai. Amin, botei? Botei? Bota bei? Mita bei. Sì, ok. Sì. Che passa? Ai, pensa che passa. Verdade, ora che ne hai tariba, bo, montei. A tua mi dillo, bota sentivo contento. Ma sei ombra di andare di pa' atrás. La sua abuela, tate. Ganha? Sua abuela, sì. Sentavo, duci, a tua mina bimbaga aqui. Sua abuela, tu tá aqui, né? Sua abuela, tate, jai. Ah, ganha aqui, tá de family day? Mais ou menos. E tua abuela, tate, pouco que eu expliquei, ela me sento coisa. Então, como tá sentindo? Ai, tá sentindo com um ombro bio de mim? Ah, ué, sim. Não, sim, da sua abuela, não? Ele é grande. A ver, mira aqui. A mim, a oco o babim beca aqui. A pota vai cigando, me dá vai uma carta pra senhora aqui. Senhora? Sim. Sim, dá. Ah, tá bom. Tô me cigando, me dá mira nenhuma da sala que tiver, tá bom. Bota mira espírito? A mim? Sim, vou dar meu espírito? Não. Ou é com caralho, bota se mira uma? Tchau. Hã? Vou dar meu espírito, vou mirar, vou meu espírito? Tá frio, cara. Não, vai lá buscar uma, vou mirar. Não quer. Não quer, não. Não. Alican. Eu vou me dar mirar aqui. Alican Federico Miguel Tubo. Tá sua casa. Nasce 31 de abril de 1976. No. I mean, 67. Ela não dorme, me tinha ficado de bolso. Ah, sim. Sim, verdade, sim. Escreve 67. Entende? Vamos dizer, Andressa, um pique cabrito, vai trazer? Sim, me tem de saco aqui. Vai bem com ele? Sim. Não, mimi. Fresco, sim, fresco. Sim. Aham. É pia que a Brite nos tuze pra gente, sabe o que faço pia? Sim, é tem. Põe para quieto. O pia que a Brite nos tá indo a sua pia. Babinco, arroz? Sim, mas arroz também. Sim, já tem. Sim, arroz. Arroz. Avali arroz, nos agarra seu eixo, não. Sim. Nos agarra na pipita pra pipita. Mané arroz. Sim. Banana, babinco, banana. Babinco é banana? Banana. Sim. Que tipo de banana? É que mané, não, verde. Hecho. Que me banana neta pasando. Sí, exactamente. Claro. Ese no está poniendo su charambo dentro de mi plato. Plato. Ese está para atrás con su charambo. Plato, esto a mi ojo. Si es para tapabo. Sí. Tranquilizamos. E tem tu posso, vai atender a mamira. Ma vengo piti qua, bambi, me ishi. Aha. Sì. Ma vengo anpa che premo, si pipita. Tutti. Sì, e scelte bello, non andiamo a intendere, che vengono due pere, due pro, un helo, un lilo, un creme. Sì. Sì, tutti bene. Claro. Sì. Che bella, non? Chi non sa se che bella, non? Non sta tra un corrabbià. Sì. Non sta forma un governo con il piccolo. Sì. Assina. Sì, la non si chi ore, va bene? Chi vota mira trovi a me? Dengue si gà che mi ta mira cu, botti un yumo e crianza cu da nabo hard time. Ai, sì. Ando va e voce no, e non ta rispettami, e non ta obedecimi, tu mi tinko hala su rem. No. Non sa tranco cu zè di break pe pala su rem. Messa ora. Va. Tranquilizam. Extracto di zè di break. Sì. Vota zè di chi è? Tá surreal, guarda. Aham, de verdade? Ei, mira que é tabá, não? Fria, frio. Ok. Bate, né? Então vai de novo dor de cabeça. Não está traindo com o Ipá. Uau, porque é muito que tá cansa ali, me cansa, não tem nada com nós, pô, assim, porque teve ali. Fácil. Fácil. Bate com dois pés de papel. Bate escreve é muito esse número, vou lá completamente, riba é papel lá. Para bom, vou lá completamente. Sim. Riba cada um bota tene pabo, ando esse um bota vai entierro com ele. Vai entierro de quem? Bota vai entierro de um ente que estava vivo, que vai falecer e ia morrer quando vai dele. Ok? Bota doble.